Será que é grave? O anúncio de um cemitério significa perigo. Ouviram bem? Perigo. Nossa! Toma! Te agarro pela cabeça e no pescoço te dou um golpe assim com toda a minha força e te jogo! Não cuidado no meu pai, viu? Você tá bem? Ainda tô vivo. Alguém deve estar controlando ele. Ele nunca faria isso. Não importa. Somos nós ou ele. Eu escolho nós. Morre! Pão pro beleléu. Não! Ou sai você, ou saio eu. Um de nós dois tem que sair, é? Sim, Charles. Tá bem. Quer que eu chame um táxi? Toma!